Oi, meu nome é Tássio e no vídeo de hoje vou te ensinar a fazer a placa Netflix. Já faz um tempinho que eu ensinei a fazer o quadro interativo do Spotify, que é um vídeo que faz muito sucesso até hoje, já passou dos 300 mil views e muita gente que se inscreve aqui no canal se inscreve por causa desse vídeo. Por isso que quando eu vi no Instagram anúncios de umas plaquinhas simulando o player do Netflix, meio parecido com esse do Spotify mesmo, eu tive certeza que eu tinha que trazer aqui no canal. Essa placa é uma ótima dica de fácil venda, porque você vai gastar muito pouco para produzir ela e ainda pode ter um bom lucro. Pode decorar o seu quarto, a sua sala, se você gosta muito de filmes e séries, deixa ali perto da televisão. Ainda pode dar de presente, pode dar no dia dos namorados, pode dar para sua melhor amiga, para sua mãe, para o seu pai, para o seu tio, porque eu tenho certeza que sempre vai ter um filme ou uma série que faz parte da história de vocês. Com essa placa você consegue eternizar o título da sua série, você consegue eternizar até a temporada, o episódio, até os minutos exatos de uma cena que marcou muito vocês. Você pode até usar a imagem dessa cena. E se você sentir vontade de assistir, relembrar esse momento, é só apontar a câmera do celular com o QR Code e assistir mais uma vez. E falando em celular, a gente vai usar ele o tempo todo aqui para fazer essa arte usando o aplicativo PixArt. Olha, PixArt, me patrocina, já é o terceiro ou quarto vídeo que eu faço usando vocês aqui, hein? E quando a arte ficar pronta, eu vou mostrar duas formas de finalizar ela. Uma é imprimindo e colocando dentro da moldura, e a outra é transferindo a impressão para o vidro. Mas antes de começar, já curte esse vídeo, compartilha com todos os seus amigos, porque eu sei que eles vão gostar, e também se inscreve no canal, porque eu já fiz vídeos parecidos com esse, já ensinei a fazer o quadro do Spotify, como falei, e ensinei também a fazer o quadro Mapa do Céu, para você marcar, eternizar aquele momento especial da sua vida toda, e também ensinei a fazer o quadro Pet, com a carinha, com o rostinho do seu bichinho de estimação. E também comenta bastante nesse vídeo, porque quanto mais comentar, mais o vídeo cresce, mais chega em outras pessoas. E quem é inscrito aqui no canal já conhece. Se você não sabe o que comentar, não tem problema. Deixe um coraçãozinho que já fico muito feliz. Mas se você sabe o que comentar também, pode deixar um textão que eu vou ler tudo e vou responder tudo. Mas então vamos começar, e o primeiro passo é decidir a série, o filme ou a cena específica que você quer colocar nessa plaquinha. Como eu sou uma pessoa muito indecisa, não consigo decidir nada na minha vida, eu joguei essa responsabilidade na mão de vocês e coloquei lá no meu Instagram, @tassio, uma enquete perguntando qual era a série favorita de vocês da Netflix. Inclusive, se você não me segue no Instagram, já vai lá me seguir na @tassio, porque eu tô sempre fazendo enquetes lá perguntando a opinião de vocês, que me ajudam demais nos próximos vídeos do canal. E nós tivemos muitas indicações de séries nessa enquete, não é verdade, produção? Foram milhares de votos. Muitos votos, né? Foram milhares mesmo? Por volta de 200, mas pra gente é como se fosse milhares. É verdade. Então vamos saber qual é o top 5 das séries mais indicadas por vocês. E se você é ator ou diretor dessas séries, não fica chateado de não ter sido mencionado aqui, porque eu sei que é uma honra só o fato de ter sido lembrado pelos nossos seguidores. Mas então vamos lá ao quinto lugar. Tivemos empate entre Umbrella Academy, Sex Education e La Casa de Papel. Eu vou comentar um pouco, gente. A Umbrella Academy, eu assisti só a primeira temporada, eu gostei bastante, mas achei uma série um pouco arrastada, mas ainda vou começar a segunda. O Sex Education, eu assisti a primeira temporada também e abandonei a segunda no início porque a vida é muito corrida. E La Casa de Papel, eu não assisti. E agora vamos pro quarto lugar. Atypical. Gostei muito, assisti, é muito fofinha, o personagem é muito fofinho também, e tem momentos muito tristes e muito engraçados, é muito legal, assistam. E agora vamos pro terceiro lugar. Também tivemos um empate. Oh não, por quê? Quem é? O empate ficou entre séries jovenzinhas. Oh não. Ah sim, o seu público é jovem. Mas eu sou velho. Elite. Qual é a próxima? Riverdale. Não assisti nenhuma das duas. Brooklyn 99. Assisti só o primeiro episódio, mas achei o menino meio lobo. Aí abandonei. Mas, gente, se eu não assisti a série que vocês gostaram, deixem nos comentários, me incentivem que vai que eu gosto. E agora vamos pro segundo lugar. Segundo lugar foi uma surpresa, hein? Nenhum crítico esperava por essa, hein? Quem será? Anne Winf e Winf. With, de novo. With N-E. Ana com E. Ana com E, que nem tem aí Ana. Essa série é uma das minhas favoritas da Netflix. Eu assisti todas as temporadas. Eu amo essa série, é uma série emocionante, divertida, muito boa. Assistam, recomendo. Pena que foi cancelada.
Mas é muito bom mesmo assim. É verdade que você vai fazer a versão brasileira? Vou fazer, já fui contactado por várias emissoras, mas ainda tô decidindo. Vai ser Tassi com THACCYO. Exatamente. E vamos pro ganhador que vai ganhar essa taça, que vai ganhar esse prêmio do primeiro lugar, que é... Stranger Things. Stranger Things. Que eu amo essa série também, assisti todas as temporadas. A primeira temporada é a melhor, inegavelmente, mas é uma série muito boa. Mas agora que vocês fizeram esse trabalho pesado pra mim, que era de escolher qual série, eu vou escolher o episódio. E nesse caso de Stranger Things, pra mim, o melhor episódio, o mais marcante, é o primeiro episódio, que foi quando eu conheci a série, que meu mundo meio que explodiu, assim, com aquela vibe anos 80, com aquela coisa de ficção científica que eu gosto muito. Com a série e o episódio finalmente decididos, nós vamos começar a fazer arte. E eu vou fazer no meu celular, como eu falei, usando o aplicativo PixArt. E o modelo do celular, vocês sempre perguntam, é um Asus Zenfone 4, que é o meu celular antigo, que é um Android mais antigo também, que eu acho que fica mais acessível para muita gente. Se você tiver um celular um pouquinho mais antigo, se eu consigo fazer nesse, você também vai conseguir fazer no seu. Se você tem um celular melhor, vai conseguir fazer também. Antes de começar a editar as imagens, você vai baixar as imagens que eu vou deixar aqui no link da descrição. Tem três imagens. Tem uma que é no formato A4, que a gente vai precisar. Tem uma outra que é a arte mesmo, no formato A4. E uma terceira da arte no formato 20x25. Você escolhe o formato que você quer e baixa aqui embaixo. Com as imagens que você baixou aqui na descrição dentro do seu celular, a gente vai baixar as imagens que a gente vai usar como capa da plaquinha. Vou aqui na internet, já pesquisei aqui, ó, Stranger Things HD. Eu venho aqui, ó, nesses filtros que tem aqui agora e toco em HD. Agora eu vou escolher aqui uma imagem que eu acredito que tenha uma boa qualidade. Deixa eu ir nessa daqui, deixa eu dar um zoom. É, tá relativamente boa. É só vir aqui e baixar na sua galeria. Baixou na galeria, agora a gente vai pegar o QR Code que a gente vai usar também nessa plaquinha. Para usar o QR Code, você tem que ter o link. O link que eu vou usar, vou ensinar vocês a pegar o link, na verdade. Vem aqui, ó. Vou no aplicativo do Netflix, vem aqui em pesquisar, deixa eu achar Stranger Things. Aqui, pelo aplicativo, você não consegue pegar o link do episódio específico. Você vem aqui, ó, em compartilhar, copiar link. Esse link vai abrir a série, não vai abrir o episódio. Se você quiser um link específico daquele episódio específico, você tem que abrir pelo computador, que você vai lá, toca para assistir e começa a assistir, vai lá na barra e copia o link, e aí sim esse link vai abrir diretamente no episódio. Eu já fiz isso e tenho o link aqui na minha notinha. Então eu vou copiar o link, que é do primeiro episódio. E agora eu volto aqui na internet e venho nesse site aqui, ó, que é o brcodegenerator.com, que é o BR, que é esse endereço meio maluco que eu vou deixar aqui embaixo para vocês acessarem. Eu venho aqui, ó, na primeira opção em URL, e aqui eu colo o link que eu copiei lá da minha notinha. E clico em criar QR Code. Pronto, ó. Aqui ele já criou o QR Code. E é só eu vir aqui em download JPG. Ele tá gerando aqui o QR Code. Pronto, baixou na minha galeria. Agora a gente vai lá pro aplicativo, pro PixArt. Não esqueçam, é o PixArt. A gente vai aqui nesse maisinho aqui embaixo para adicionar um novo arquivo. Já tô com tudo que eu baixei aqui, até uns testes que eu já fiz antes. A gente vai vir nessa página aqui, ó, que é um A4. Tem a propaganda. Abriu o A4, você vai vir aqui, ó, vai arrastar para o lado aqui embaixo, vai vir em adicionar foto. Eu vou colocar essa imagem aqui, que é o A4, que também é um 20x30. Adicionar. Tá vendo que ele abriu pequenininho no meio da página? Você vem aqui e arrasta, aumentando ele até ele ficar o tamanho exato da página. Colocou ele aqui, vem nesse Vzinho e pronto, ele não vai se mexer mais. Tá aqui do tamanho exato do A4. Agora a gente vai colocar a imagem que vai ser a capa dessa plaquinha, né? A gente vai vir aqui novamente em adicionar foto. Agora eu pego a foto da capa e adiciono. Tá vendo que a imagem da capa é bem horizontal, né? A gente vai cortar ela, vem aqui em recortar e já escolho essa opção de quadrado. Ajusto aqui mais ou menos a imagem para não cortar coisas importantes. Tá quadradinho, vem aqui no Vzinho. Eu tô usando essa imagem aqui, que é quase que uma imagem genérica da série, mas que é muito bonita. Mas se você quiser uma cena específica, que foi uma cena muito conhecida, talvez você encontre essa cena também para você baixar.
Já coloquei aqui em cima daquele quadradinho que a gente tinha de referência, ó, deixei exatamente do tamanho dele. Clico fora, venho novamente em adicionar foto. Agora eu vou adicionar o QR Code que a gente baixou lá naquele site e venho aqui em adicionar. Agora eu vou colocar ele dentro desse quadradinho cinza que tem aqui embaixo, que o QR Code não precisa ficar tão grande como ele tá aqui. Diminuo ele aqui, dou um pouco mais de zoom para eu colocar ele do tamanho certinho desse quadradinho cinza. Toquei fora. E agora a gente vai adicionar as informações dessa série, né? A primeira coisa, primeiro que vem em texto, e vou colocar o nome da série, que no caso é Stranger Things. Ok, aperto no Vzinho aqui em cima e posiciono mais ou menos onde eu quero colocar. Já veio com essa fonte aqui que eu não gosto muito, então eu vou escolher uma fonte que eu acho melhor, que vai funcionar melhor. Eu confesso que o PixArt não tem muitas opções de fonte, é um pouco limitado as opções gratuitas que você pode usar. Infelizmente não tem muito o que fazer, né? Eu escolhi essa fonte aqui, ó, Average Sans, que não é uma fonte muito bonita, mas que funciona. Agora eu vou ajustar o tamanho dela aqui, deixar ela um pouco menor. Os tamanhos a gente vai ajustando a partir do momento que a gente vai colocando mais coisas. Vou adicionar mais um texto, que agora é a temporada e o episódio. Então eu escrevo aqui temporada 1. Vou colocar como fica lá na Netflix mesmo. 2 pontos. Aí eu coloco E de episódio, 2 pontos, espaço 1. Temporada 1, episódio 1. Se você está fazendo de um filme, não precisa colocar essa parte. Venho aqui no Vzinho e arrasto ele aqui para baixo. Agora eu vou adicionar mais um texto, que é o nome do episódio, que nesse caso é capítulo 1, o desaparecimento de Will Byers. E aqui, ó, tá vendo que ficou um texto um embaixo do outro? Eu venho e arrasto nesse cantinho que tem aqui, ó, e já coloco aqui também, um embaixo do outro. Agora a gente vai colocar a descrição desse episódio. A descrição eu já copiei aqui para minha notinha. Algumas vezes você encontra essa descrição lá no Google e outras vezes não. O que eu fiz foi entrar no aplicativo do Netflix, que também não dá para copiar. Eu fui escrever na mão mesmo que estava escrito lá e colei aqui. Agora eu vou copiar, vou vir aqui, adicionar mais um texto e colar. E agora, de novo, ficou um textinho embaixo do outro, eu arrasto para o lado, só que dessa vez de forma que ele caiba aqui sem nenhum problema. Assim, ó, eu venho aqui em editar, e aqui no topo, aqui em cima, você muda a formatação do texto, eu deixo toda para esquerda. Aí aqui você vai ajustando até ele ficar mais ou menos da forma que você acha que vai encaixar direitinho aqui. Eu tento sempre deixar ele na mesma direção do QR Code aqui embaixo. E aqui, os de cima, eu vou ajustando a altura. Deixo o título do episódio mais próximo da descrição e a temporada mais próxima do título. Eu posso aumentar um pouco mais o título aqui, ó, que sobrou espaço. Deixo ele maior. Aí a temporada eu posso aumentar um pouquinho mais também. Deixar ela aqui embaixo, mais próximo do título da série. Isso aqui é uma questão que você vai ajustando no tamanho que você acha que vai funcionar legal, assim, né? A descrição posso deixar um pouco maior também. E agora a gente não pode esquecer também a minutagem, que é muito importante, que, né, pode trazer um significado muito especial. Que no meu caso, o primeiro episódio, como eu sou designer, eu prestei muita atenção na abertura da série, que me tocou bastante, aquela música, aquela coisa meio, né? Enfim, eu gostei demais, então eu peguei a minutagem da série, que é essa daqui. O Netflix, ele marca a minutagem de uma forma diferente. Ele mostra quanto tempo falta para acabar o episódio. No meu caso aqui, a abertura começa quando falta 40 minutos para acabar o episódio. Então é bem no começo. Então eu venho aqui, adiciono um texto, colo aqui a minutagem e coloco ele aqui bem do ladinho. Eu deixei aqui, ó, esses ícones aqui embaixo para dar umas referências boas pra gente. Deixa bem na direção da imagem e desse ícone aqui de baixo e diminui ele um pouquinho para não ficar muito grande. Obedece a reguinha aqui da imagem. Deixa na mesma altura da linha ali que mede onde que tá o episódio, né, que parte que tá. E pronto. Quando eu fiz o quadro do Spotify, eu dei a opção de você conseguir mover essa bolinha que marca em que ponto que tá a série. Nesse caso aqui, eu não consegui fazer isso porque tem essa linha vermelha e vocês não conseguem fazer. Deixei ela no meio do caminho aqui, que eu acho que não tá nem no meio, nem no final. Acho que dá pra dar uma desculpinha. Se vocês conseguirem mudar de outra forma, me mostrem nos comentários. Agora que você já colocou tudo, deixou tudo na formatação que você queria, tá tudo bonito com a fonte que você quer, é só clicar aqui no Vzinho, não vai ter como mudar mais nada. Se eu clicar no Vzinho, esquece que depois vai ter que fazer tudo de novo. Tá pronto do jeito que você queria, é só clicar aqui nessa setinha para baixo
e baixar na sua galeria. Agora, com as artes prontas, é só você ir na gráfica e imprimir, que é o que eu vou fazer. Não consigo fazer hoje, hoje é sábado, então segunda-feira eu vou lá imprimir e depois eu mostro pra vocês. Tô de volta, hoje é terça-feira, porque eu imprimi ontem à tarde as coisas, vou terminar hoje com essa cara de sono, essa cara de acabado. Antes de falar da impressão, eu quero falar o seguinte, eu fiz uma segunda arte, que eu vou até colocar uma imagem aqui pra vocês verem, que eu fiz basicamente a mesma coisa que eu ensinei no tutorial, mas ao invés de colocar a imagem dentro do quadradinho, se você quiser pode colocar dentro do quadradinho, mas nesse caso eu deixei ela grande, extrapolando a parte de cima toda da arte, que ficou bem legal também, até mais parecido com o layout do próprio Netflix. Se você quiser, pode fazer assim. Se não quiser, faz dentro do quadradinho. Agora, falando da impressão, eu imprimi em dois tipos de papel. Imprimi nesse papel aqui, que é um papel cochê, que é um papel mais grossinho e brilhoso, tá vendo que ele brilha bastante? Que é pra gente colocar dentro da moldura. Já esse aqui é o papel convencional, papel sulfite comum, aquele que você tem até em casa às vezes, e não tem nenhum problema você imprimir nele pra colocar na moldura também. Nesse caso aqui, você pode até usar ele assim, fazer um pôster, não sei, se você quiser, nem precisa colocar na moldura. Nesse caso aqui, só tem uma questão. A questão é que eu vou fazer uma técnica diferente com esse papel. E para fazer essa técnica, que é de transferir a imagem diretamente pro vidro, eu vou usar esse produto aqui, que é o Transfer Print, que é uma cola meio diferente que você passa no vidro, passa no papel e ele transfere direto pro vidro a imagem. Mas tem que ser uma impressão a laser, não pode ser impressão jato de tinta, porque senão não dá certo. Pelo menos é o que eles falaram aqui, eu nunca fiz, vou testar junto com vocês. Já cortei a imagem do tamanho exato do vidro, protegi a minha mesa aqui com plástico também para não sujar, porque a gente vai fazer uma baguncinha espalhando esse produtinho aqui por cima, tanto do vidro quanto do papel. Tem que estar tudo bem limpinho, não pode ter nenhuma sujeirinha, que pode atrapalhar ou ficar marcado. Vou jogar aqui, vou usar um pincelzão assim, que é de pintura, mas que é bem macio, que vai espalhar bem, sem ficar faltando nenhum cantinho. Pronto, já passei no vidro, agora eu vou passar também na imagem. Pronto, não vou esperar muito, já vou colocar um por cima do outro. Vai aplicando como se fosse aplicar um adesivo, gente, evitando o máximo fazer bolhas. Agora eu vou colocar esse papel sulfite por cima, e vou com um paninho seco espalhando como se estivesse tentando espalhar essa camada de cola que está entre o vidro e o papel e também tentando tirar qualquer possível bolha que esteja ali no meio. Bom, já está colado, agora tem que esperar esse papel secar. Você pode acelerar o processo passando o secador se você tiver em casa. Olha só como está ficando, ficou com essas partes esbranquiçadas assim que parecem umas micro bolhas. Eu não sei se isso vai ser um problema. A dona N aqui também, ó, dá para ver no reflexo, ó, tá cheio de bolinhas. Bom, não sei se isso vai ser um problema, mas vamos para a segunda parte agora que já parece que está bem seco. Primeiro a gente vai molhar bem o papel, deixar ele bem úmido, a gente começar a ver lá do outro lado do papel, para depois começar a esfregar o papel. Agora que ele já tá bem úmido e sem nenhuma parte branca do papel, a gente vai começar a esfregar com a ponta do dedo mesmo, bem de leve, movimentos circulares. Se precisar molhar mais um pouquinho, se você sentir necessidade, dá mais uma molhadinha e vai esfregando bem suavemente até tirar todo esse papel. Eu vou continuar tirando todo esse excesso de papel que tá aqui e já volto. E esse foi o resultado final. Eu gostei muito desse resultado, achei que ficou bem bonito, muito parecido com o player da Netflix. É um presente completo que você pode dar, que tem a série que a pessoa gosta e ainda tem o QR Code para vocês assistirem juntos. E além de tudo, é um projeto muito barato, você só vai gastar com a impressão se você não for comprar a moldura e a impressão é, sei lá, R$2, R$3, então é muito barato. Você pode personalizar essa plaquinha da forma que você quiser, não precisa ser necessariamente só filmes e séries. Você pode colocar, sei lá, a foto com seu mozão, colocar o nome de vocês. Ali na descrição do filme ou da série, coloca um momento, uma parte da história de vocês. E se você for muito criativo e tiver muito animado, pode fazer um vídeo assim, bem aqueles vídeos bem fofinhos, assim, bem bregas de casal. Subir pro YouTube e ainda gerar um QR Code com esse vídeo e fazer uma surpresa pra pessoa ali. Acho que é muito romântico. Eu adoraria receber um presente desse, já vou deixar até em direto aí. Já a técnica de transferir pro vidro não funcionou tão
tão bem quanto eu esperava. Não sei se é porque era a primeira vez que eu tava fazendo, se eu não esperei a cola secar o tempo certo, se eu colei o papel do jeito errado, ou fiz alguma outra coisa que eu nem sei. Se vocês sabem o que eu fiz de errado, deixem nos comentários pra me ajudar. Mas ainda assim, não ficou de todo mal. Eu acho que se eu fizer mais vezes, eu consigo acertar. E se você gosta dessa coisa assim, envelhecida, desgastada, já tá perfeito. Eu vou deixar mais fotos dessas plaquinhas lá no meu Instagram, no @tarso, então vai lá, curte as minhas fotos, me segue pra chegar nos 10 mil e conseguir meu raça pra cima. Então é isso, gente, espero que vocês tenham gostado, espero que vocês façam, depois compartilhem na TV. Vejo vocês no próximo vídeo, tchau!